Tiago Siqueira tá de bobeira, e acreditando que leva a eleição. Chegou de fora, tem meia hora, em Miracema não tem bobo não. No Gutenberg ele não consegue, no Orlando levantar a pipa não. Quer ser vereador, meu Deus, mas que horror. Já foi prefeito e muito se enrolou. Hoje o Edilor sai, onde ele entra, sai, e está sempre arrumando confusão. Vice-prefeito, quem só recebe, mas trabalhar ele não gosta não. Seus aliados são mal votados, tem o Haddad e o Ronaldo Alvim. Tem o Cabreira e retranqueira, com esse time Miracema chega ao fim. Rafael Moreira marcou bobeira, foi começar logo na contramão. Senhor bacharel olhou pro céu e acreditou no conto da eleição. Lá, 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 lá. Você pode até estar achando graça, mas política é coisa séria.